Ei, você ainda me. Médiozinho, médiozinho. Isso, sempre explicando, né? Vai crescer na terceira. Então vai vir, ó. Ei, você ainda nem percebeu. Bem-vindo nessa onda. Deixa pra não. Nosso amor, ninguém supera. Cresce aí. Vamos lá. Boa. Isso. Boa. Me pega o passaporte e me leva pra qualquer lugar. Senhora, pra voltar. Cresceu. Nosso amor ninguém supera. Se eu contar de uma novela, o que é nossa luz? Boa. E se contar da Vibrou. luz, a gente vai cantar a luz de vela. Moleque, é isso aí. Essa é a ideia, obedecendo sempre às notinhas e às regiões e vibrando no final para dar aquela sensação, daquela voz um pouco mais forte, mas com técnica, né? Pô, muito bacana, velho. É isso aí, pô.